Quando eu falo que esse prefeito não consegue gerir a cidade, o povo, algumas pessoas que é bajulador dele fala que é perseguição, né, minha. Só por eu estar fazendo meu trabalho como fiscal do povo, que é o trabalho do vereador. Olha a situação dessa rua aqui na Vila Valdenor. Isso não é de hoje, não. É lixo antigo. Lixo tipo entulho. É uma calamidade, gente. Como é que pode um cara ser irresponsável a esse ponto? Nem o lixo doméstico do município não tem sido recolhido. Recolhe em alguns lugares, mas em outros não. Tá ali, ó, sacola de lixo ali. É brincadeira uma coisa dessa. E o sujeito ainda tem a cara de pau de querer fazer a sucessão, né? Colocar o sucessor. Como se fosse mudar alguma coisa. Ou seja, tá esfregando na cara do povo que o povo gosta do jeito que tá. Não é? Que não tem lógica. Paulinho 55, eu vou votar. Jovem capacitado pra trabalhar. 55, só confirmar. Paulinho e Eleni, pode confiar. Juntos somos mais fortes pra trabalhar. 55 é Paulinho e Eleni.